Hoje nós tiramos o dia para curtir o hotel, curtir esse mar, vamos gravar alguns vídeos, vamos ficar aqui curtindo a natureza, sabe? Só nadando! Eu vou mostrar para vocês que lindo lugar que nós estamos. Nós saímos passear um pouquinho por aqui e olhem só, gente, a cor desse mar. Eu vou entrar e vou mostrar para vocês o meu pezinho. Olhem, gente, por favor, olha isso, que loucura! É lindo demais, demais, demais. Foi estar ali, nós vamos gravar um vídeo bem rapidinho aqui. E vamos voltar, e eu quero nadar e curtir esse mar que tá muito quente. Já gravamos a primeira parte. Ai, eu amo fazer isso, eu amo gravar vídeos. E é muito legal, eu com a Feira a gente se diverte muito, né, amor? Sim. Diz aí, amor. Muito. E ai, gente, eu adoro fazer isso, tô muito feliz de estar gravando vídeos. E agora nós vamos gravar mais uma parte do vídeo sentadinho aqui. E eu falei assim, amor, eu acho que eu tô um pouco tímida. Ele, relaxa, ninguém te conhece. Mas dá uma vergonha, porque tem aqui tá vazio, tá vendo? Onde eu tô sentada. Mas pra cá, tem pessoa. Olha. Olhem essa vista! E agora a gente vai gravar um pouquinho. Depois a gente vai nadar. E depois eu converso mais com vocês. E é isso, meninas. Beijo! Peguei macarrãozinho e nós viemos novamente nesse restaurante mexicano, olha. E vamos comer, eu tô com muita fome. Olá, meninas! Hoje eu estou aqui pra mostrar pra vocês uma dica bem simples. Eu já gravei um vídeo descabelada desse jeito, nesse clima. E adivinhem pra onde eu vou agora? Não, sério, aonde eu vou, amor? Curtir uma piscina. Piscina, gente, aqui é assim, piscina de manhã, piscina à tarde, piscina à noite, tem que aproveitar, né? Vamos pra piscina e é isso, vamos lá! Estamos saindo, vamos dar uma volta, vamos ver o que há de movimentado por hoje. E eu tô chupando esse pirulito, gente. Quando você vira aqui, ó, sai pimenta. Ó, sério, pirei, é horrível. Mas aqui é gostoso, assim, ó, é gostoso. Mas ele tem um buraquinho aqui, eu não sei se vocês vão enxergar um buraquinho. Cadê o buraquinho? Aqui, ó, o buraquinho. E esse buraquinho sai muita pimenta que tá aqui embaixo, ó. É um líquido. Muito ruim. É muito ruim, gente. Mas como eu adoro doce, eu tô aqui me divertindo.
ouvindo, eu só quero mandar um beijão, agradecer a todas pelo carinho, né, amor? Sim. Eu acabei de postar uma foto e tá todo mundo me desejando feliz casamento, feliz aniversário de um ano. Agora são 10 horas, não, 11, né? Agora são 10 aqui. Agora são 10 horas da noite aqui. Meia-noite lá. E meia-noite no Brasil, então já tá todo mundo nos dando parabéns e eu fiquei, gente, mas como assim? Aí eu lembrei. Não, não tinha esquecido da data, tinha esquecido do horário. Eu quero agradecer a todas pelo carinho, por nos acompanhar, né, amor? Sim. Por gostar do nosso trabalho, da gente. Eu fico muito feliz e tô muito feliz de estar um ano casada com você, lindo. E é isso, meninas. Amanhã a gente vai comemorar um ano de casados aqui, nesse lugar lindo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até amanhã. Tchau. Tchau. Beijo, amor. Feliz um ano, vida.